Cafeleiras da minha vida, como vocês estão? Eu espero que bem. Eu tô aqui agora com uma caixinha muito querida, que é a Art Pell Box, e veio com uma cartinha também, ó. A caixinha tá aqui na edição Animais, olha só. Tá muito linda essa caixinha, adorei a paleta de cor. E tem uma cartinha aqui que eu vou ler com vocês. Hey, Patty, tudo bem? Como sabemos que você é uma pet lover de plantão, o que acha de viver uma experiência premium junto com a gente? Esperamos que goste desse mimo. Olha, eu tô até engasgando, Brasil. Um beijo, equipe Art Pell Box. Ai, gente, a minha box veio prêmio, socorro. Já queria agradecer, porque realmente aqui tá um modo pet on total. Depois da chegada do Escobar, a gente tá vivendo uma vibe muito, muito ligada aos animaizinhos. E é claro que essa caixinha super vai combinar. A caixinha tá assim, ó, toda fofa. Adorei essas cores usadas, inclusive. Mas agora é hora da gente abrir, Brasil. Então vem comigo, porque a Art Pell Box tá on no amarelo neon. Vamos abrir essa caixinha, ela tá lacrada, tô muito animada, é um tema que eu gosto muito, Brasil. Já vou pegar aqui o meu estilete de pintinho para combinar com a caixa. Tá lacradíssima. E vamos lá, Brasil. Preparados? Ai, já começamos muito bem, olha só. Já temos a cartela de adesivos aqui de fora. Ai, gente, que cartela fofa, socorro, muito fofinha mesmo. Veio aqui, ó, lacradíssima. O papel de seda veio na cor lilás. Cheirinho, cheirinho, modo on. E vamos lá. Ai, não acredito que eu rasguei, mas tudo bem. Brasil, olha isso, tá explodindo de recheio. Bora então conferir tudo. Bom, gente, já deixei a cartelinha de adesivos aqui do lado, porque já faz parte da caixa, porém ela estava para fora do papel de seda. Então achei importante já destacar aqui para vocês. Vou começar por este saquinho, ó, veio lacradinho, bem bonitinho, com vários itens, todos eles já me lembram animaizinhos. E eu vou começar por esses três aqui, ó. Temos aqui dois lápis, um ele é inteiro de ossinho, ó, tá vendo? Bem fofinho, tem esse degradê no meio. Esse outro lápis, ele já vem com uma borrachinha aqui, ó, que é uma ponteira. Deixa eu ver se eu consigo ver a marca. Fantasia, abraçadinho. Ah, é da Cis, estava na minha cara e eu não percebi. Socorro. Ó, tem um macaquinho muito fofo aqui. E aqui temos a famosinha da BRW, que é a caneta Fine, ó. Ela é perfeita, com uma ponta bem resistente. Super incrível. Ainda nesse saquinho, a gente tem outros itens. Vou começar por esse daqui, que é um item bem fofinho. Vocês vão pirar, olha só. É um dos corretivos menores de que eu já experimentei. E eu gosto muito da tampa dele, porque eu acho ela bem compacta. Ó, o tamanho dele é super legal. Olha como ele é pequenininho, tá vendo? Quando a gente coloca em referência. Ele é muito bacana mesmo. Um dos melhores apontadores que eu já usei na minha vida toda. Inclusive, esse aqui é o que eu coloco pro Kael usar. Porque além dele ter facilidade na hora de apontar, ele tem facilidade também na hora de esvaziar, ó, tá vendo? A gente só aperta aqui e a gente já consegue esvaziar. Então, é um apontador que eu indico muito. E para finalizar este saquinho, nós temos essa borrachinha fofa. Olha só, Brasil. Essa borrachinha aqui, ó, ela vem com squish no meio. Aí vocês conseguem ouvir o barulhinho, ó. Fofo, né? Eu sei que eu vou ser roubada pelo Kael, mas tudo bem. E ela é toda apagável, tá? Tudo isso aqui que vocês estão vendo é borracha, então tudo isso serve para apagar. O squish é mais um charmezinho para a gente poder usar para as duas funções. Ah, e detalhe, ela para em pé, então isso também é um ponto bem interessante. Tivemos também grampeador da Tilibra e já vem com 1.000 grampos para a gente poder usar. E ele é assim, ó, de ursinho panda, olha que fofo. Imagina você deixar esse ursinho panda no seu escritório. Adoro. Ele vem também, ó, com o suportezinho para você tirar o grampo quando for necessário. Então é dois itens em um só. Não podia faltar esse item, eu sabia que viria, tanto que eu até deixei meu estilete meio de lado, porque eu tinha certeza que esse item não faltaria, Brasil. Esse aqui é o estilete da Molin. Eu já vou abrir para continuar o nosso unboxing. Eu gosto muito dos estiletes da Molin. E esse de ossinho é um dos meus modelos favoritos, porque eu acho ele bem ergonômico.
Ele tem a travinha aqui, ó, como todos os outros. Tem um espacinho para a gente colocar aqui o cordãozinho, caso queira. E esse veio no azul com branco, mas eu sei que existem outras cores dele também. É um estilete extremamente funcional. Veio o estilete, mas veio também essa tesoura fofa da Léo Léo, olha só. Ai, gente, que lindinha. A minha acho que é de porquinho. Acho não, tenho certeza, é de porquinho mesmo. Tô vendo aqui até o narizinho. Deixa eu cortar aqui com o meu novo estilete pra gente poder abrir. E o medo de estragar a tesoura, Brasil, já pensou? Não podemos, mas eu vou conseguir. Tcharam! Olha só, Brasil, ela vem com uma proteção super ergonômica também para uso. E essa capinha aqui, ela é bem interessante, porque ela trava aqui, ó, no meio da caneta, da tesourinha, tá vendo? E aí a gente consegue tirar e pôr normalmente. Bem fácil e bem legal para quem tem criança em casa. O Caio tem uma dessa, se não me engano, é de elefante, a dele, e a gente usa pra caramba. Mas não se enganem, tá? Ela é uma tesoura muito boa, ela corta pra caramba. Então não pensem que dá pra largar na mão de uma criança muito pequena sem cuidado. Bom, veio um outro lançamento aqui, olha isso! Temos aqui essas canetinhas maravilhosas, que é um lançamento importado. Olha só que linda que ela é. Ela é uma marca texto, eu vou mostrar pra vocês. Ela vem no estojinho. Será que eu vou conseguir abrir? Acho que vou, hein? Aqui, ó. Abrimos e olha isso que fofura, gente. Olha que graça. Vem aqui, ó, seis cores no total. Eu vou mostrar uma pra vocês verem a ponta. Ó, ela é bem compacta mesmo. Menor do que uma Stabilo Mini. E olha só. Olha a pontinha dela. Chanfradinha, bonitinha. Eu acredito que todas as cores sejam neon, porque eu vi escrito fluorescente aqui, ó. Mas depois a gente vai averiguar no pentest. Já tá sendo meu item favorito da caixa, embora eu ame muito esse apontador. Mas vamos continuar, Brasil. Aqui temos este estojo de milhões, olha só. Vamos abrir a da senhora BRW. BRW mostrando a que veio, né? Essa marca maravilhosa. Tá, eu sei, eu sou muito suspeita, mas enfim. Best Friend, esse daqui é de um gatinho, ó. Um gatinho, um ursinho. Pode até ser um cachorrinho, de repente. E quando a gente abre, deixa eu puxar aqui pelo zíper. Olha só, Brasil, tem vários e vários e vários espaços pra gente poder colocar as coisas. Já tirei a esponja aqui pra gente poder colocar, pra gente poder visualizar melhor. E ó, cabe bastante coisa, ó. Tá vendo? Ele é bem grossinho. Bom, eu sei que este daqui já vai ser meu, porque eu já até sei pra que eu vou usar. Escobar que lute depois, porque este gatinho aqui ele vai ter que aturar. Vou colocar aqui pra vocês continuarem vendo. Tivemos também estes clipes da BRW, que vem em formato de cachorro, acho que aqui é outro cachorro, ossinho, coração, gatinho e gatinho. Ele é numa cor bem colorida, uma paleta bem alegre. Gostei bastante. E aqui temos os últimos itens da caixa, que é o marca-página, olha só, edição animais. Eu coleciono marca-página, adorei esse daqui, inclusive. E para finalizar com chave de ouro esta caixa, nós temos aqui esta reguinha muito fofa. Para quem é colecionador igual a mim, vai amar. Essa daqui é da Tilibra, tá, Brasil? Lançamento também, ó. Ela tem aqui estes ursinhos de panda. E aqui ela tem essa parte aqui, ó, que eu acho que vocês conseguem ver que ela é ondulada. Então, ela tem o lado reto e o lado ondulado bem perfeitinho também. Deixa eu ver se não tem mais nada, só pra gente não ficar sem. E aqui está a visão completa da nossa caixa premium, Brasil. Olha só. Vamos então para nossa frescurinha com pentest e resenha dessa box. E o nosso pentest já começa com essas canetas marca-textos. Vamos descobrir se elas são mesmo neon. Vou pegar aqui todas as cores. Ó, ela tem um encaixe no estojinho que eu achei uma graça, inclusive. Já quero personalizar ele. Vou começar pela verdinha. Eu acho que é neon mesmo, Brasil. Ah, não, ó, a verdinha é cor pastel. Vamos ver as outras cores. A roxa também é pastel. Eu particularmente gosto bastante da combinação de cores. Agora a azul, pastelzinha também. A amarela, porque não pode faltar.
Ai, adorei esse tom. Olha que clarinho, mas é bem suave, mas é bem, ao mesmo tempo, bem vivo. Aqui a laranja. É, eu gostei do amarelo, mas a laranja superou. Acho que foi a minha cor favorita por enquanto. E aqui a rosa. Ai, gente, como não amar esse rosa? Socorro, já tô perdida aqui de qual cor eu gostei mais. Mas acho que a laranja ainda superou todas, gostei muito. Aqui a nossa caneta da BRW, ela veio azul. E de pentest concluímos por aqui, Brasil. Agora bora para nossa frescurinha, enquanto isso a gente já vai falar dessa caixinha. Bom, vocês sabem que eu tô numa vibe muito pet depois que o Escobar chegou. Eu acho que quem me acompanha lá no canal já tá lá no canal não, lá no Instagram, já tá percebendo que assim, a vida deu uma boa mudada. Eu diria que até foi assim um segundo hobby que eu encontrei, a vida com o petzinho. E com certeza essa caixa ela faz muita ligação entre essa nova fase da minha vida e a papelaria, que são as duas paixões que eu amo muito. Em questão de valor, eu acho que super compensa. Só o estojo tem um valor bem assim, bem alto, né? Bem elevado. Adorei que veio o blister completo. Tivemos lançamento de reguinha da Tilibra. Então, financeiramente, amei. A cartela de adesivos me surpreendeu bastante. Queria muito que fosse algo fixo, porque eu amo quando eles colocam adesivos. Eu acho assim super legal, sabe? Vir um adesivo combinando com o teminha da box. O meu item favorito. Ai, gente, difícil, hein? Porque, nossa, tudo aqui eu achei tão fofinho. Mas assim, ó, que eu curti muito, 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 assim, que eu não trocaria por nada nesse mundo foi a régua. Eu amo régua, sou colecionadora. Amei também que veio esse apontador, mas meu item, assim, fora da casinha, pra mim foi o estojo. Ele tem muita qualidade, é um estojo bem reforçado. É um estojo super diferente que eu realmente achei muito, muito fofinho. Se fosse para mim mudar alguma coisa, acho que a única coisa que eu mudaria é que eu teria colocado essa versão de caneta na preta, que eu acho mais funcional. Mas isso é uma opinião pessoal, como eu sempre falo para vocês. É até assim, eu costumo dizer que nos dias de hoje, o preto virou o novo, o que era o antigo azul, né? O preto virou essa representação. Mas a caneta é de excelente qualidade, então curti pra caramba, Brasil. E é isso, eu espero que vocês tenham gostado dessa frescurinha. Eu gostei bastante da combinação que eu fiz aqui. Um beijo e até o próximo vídeo!